Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried and I failed. So can we work it out? Only time will tell. Why do you keep telling me nothing? But I know all your flaws, at least they say something. Still I try to connect with you through your eyes. Your eyes. What is on your mind? I think it's time to speak. I have crossed the line, but no, not just me. I'm feeling something that goes beyond us. Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried and I failed. So can we work it out? Yeah. Only time will tell. I still want all of you, and I know all your colors. And I guess 'cause of that I can think of no others. Yeah, I need you to be, without you I'm lost. I'm lost, yeah. What is on your mind? I think it's time to speak. I have crossed the line, but no, not just me. I'm feeling something that goes beyond us. Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried and I failed. So can we work it out? Yeah. Me, I'm feeling something that goes beyond us. Us. Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried and I failed. So can we work it out? Yeah. Coming out of Tulsa, a waitress
Bom dia, gente, tudo bem com vocês? Começando aqui mais um vídeo para o nosso canal. Vocês viram aí ontem, já deixei toda a pia limpa, tudo limpinho, para amanhecer tudo ok. Agora eu já tomei café, ó, time latindo. Já tomei café da manhã, já trabalhei e agora eu vou fazer uma faxina ali no banheiro da minha mãe para ajudar ela. Aí eu vim passar um batonzinho, que minha boca tá seca. Aqui em Brasília é muito seco, né? O clima. Aí esse aqui eu trouxe de Portugal, ó. Aí ele tem essa parte. E tem essa aqui, ó, do glossinho, ó. Ó. Aí eu tô aqui no banheiro, no lavabo. Aqui tem um espelho lindo, deixa eu mostrar pra vocês. Olha aí como é lindo. Minha mãe tem muito bom gosto, né, gente? Olha que lindo. Muito lindinho. Aí a gente tá usando aqui, ó. Olha que lindo. Tomara que eu consiga ter um bom gosto assim, né? Ai, gente. É isso. Aí eu tava aqui prendendo o cabelo e vou faxinar o banheiro lá de cima. Então é isso, vai deixando o like, se inscrevendo no canal. Um beijão para começar o dia e bora para mais um vídeo. Bom dia, Terezinha. Bom dia! Dá bom dia para esse povo aqui, seus fãs, tá cheio de Bom fã. dia, meus fãs, minhas fãs. Vamos trabalhar, né? A gente precisa trabalhar nessa família. Ai, ai. Fazer faxina. Olha aí que ela já tá arrumando aqui a caminha dela. Ó, gente, eu também tô trabalhando, não tô, mãe? Tá. Mãe, eu trabalho pouco? Muito. Viu, gente? Eu trabalho muito, não é dinheiro fácil, não. É dinheiro, muita dedicação me trabalha, ó. Trabalhando. Muito suado o Minha trabalho. mãe vê que é minha loucura. Mas, gente, olha aqui. Mamãe tá arrumando aqui o quarto, essa cama e esse painel maravilhoso. Ai, que bom gosto. Quem dera se eu conseguir ter esse bom gosto, hein, gente, lá na minha Claro casa. que tem. Eu tenho, não, vou copiar tudo. No Brasil, nada se cria, tudo se Viu? copia. Eu vou copiar toda a decoração dela, porque eu vou ficar quebrando cabeça. Eu não, vou falar assim, faz um painel igual lá de mãe, coloca aqui. Não precisa ser igual, Mas mas. a ideia vai ser igual, o painel, os lustres, né, minha gente? Porque eu não vou ficar quebrando cabeça, né? Você já tem aqui a inspiração, né? Agora eu vou lavar ali o banheiro. Vamos tirar ali, tá bem sujinho, né? Porque as crianças estavam usando a banheira esses dias. Aí a gente. Eu falei, mãe, eu vou faxinar aqui pra senhora, porque vocês me conhecem, né? Vocês sabem que eu amo uma faxina. Aí eu vou liberar a água ali da banheira, tirar tudo aqui e lavar, né? Lavar tudo aqui. Aí convido vocês aí pra faxinar com a gente. Bora trabalhar, meu gente. Vai deixando um like aí. Aí a água aqui já tá descendo. Essa água aqui. Aí a gente vai começar a lavar. O dia tá bem bonito, ó. Bem ensolarado. Então vamos começar aqui tirar essas baguncinhas daqui, né? I know that I haven't been who I was. I am so. Aí, gente, a minha mãe compra esses de litro, assim, ó. Detergente e tem o vinagre também que ela compra. Ó, aí eu vou fazer uma mistura aqui porque ela só usa isso. Ela não é fã de produtos de limpeza. Ela não gosta. E eu amo. Aí ela usa assim, amaciante, né? Sabão em pó, detergente e vinagre. Mas eu amo Cif, amo desinfetante. Minha mãe não gosta. Engraçado, né, gente? Cada um tem seus gostos. To be the one you can trust. I feel so useless 'cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright. 'Cause I know that you deserve much more than this. If you give me one more chance, I swear I'll try my best to always be there. And I you know that I'm lost without you. I'm not without you. I hope I can show.
good enough, but you're all I need. I'd take you places that you've never been. I would give you the world if you let me try again. Yeah, just give me one more chance. I swear I'll try my best to always be there. And I want you to always be there. And I want gente, olha isso. Isso aqui é o ralo daqui, ó. Ele encaixa aqui, né? Ó. Gente, mas acho que eu não gostei desse ralo, não. Porque fica cheio de cabelo, de coisa. Olha só. Não, não gostei, não. Gente, vocês gostaram disso aí, desse ralo? É bonito, mas não gostei, não. Gente, pensa que eu tô cansada. Banheiro branco é lindo, mas dá trabalho. Acho que eu tô umas 2 horas dentro desse banheiro e ainda não terminei. Aí eu vou parar pra almoçar, porque já é 1h52. Aí eu vou mostrar aqui pra vocês, eu mostrei só um pouco, gente, porque senão eu não ia terminar. Se eu ficasse gravando o tempo todo, eu não ia terminar o banheiro. Aí eu ainda falta arrumar isso aqui. Ó, tá tudo aqui espalhado. Aí eu já tô rapando. Gente, eu limpei todos aqueles vidros, a banheira, esses vidros. Ainda vou secar. Ainda falta finalizar, ó. É lindo, mas dá trabalho. Pensa num trabalho que dá. Gente, olha a comidinha brasileira. Feijão, arroz, né? Que é diferente dos portugueses, que eles não comem arroz e feijão todo dia. Aqui é abobrinha verde, né, mãe? Refogada. Repolho roxo refogado. Peito de frango. E aqui é couve com abacate, tomate, tá por ali. Bem temperadinho com cebola. Vamos almoçar, pessoal. When we were younger, we used to sit on the grass. Among the flowers, we just let the days pass. Oi, gente, voltando aqui. Gente, eu tô com um sono tão grande. Olha aqui que eu, olha o batom que eu passei. Eu peguei um batom aqui de mãe, mexendo nas coisas. Filha mexe nas coisas de mãe, né? Aí eu peguei um batom pensando que era bem clarinho. Na hora que eu passo, eu levei um susto. E pior que ele é daquele mate que gruda na boca. Eu, meu Deus, e agora? Eu vou ficar com esse batom aqui, faxinando de batom. Aí, eu tava aqui respondendo também umas alunas, né? Porque quem adquire a mentoria comigo, eu ajudo no passo a passo, né? Pra poder fazer vendas assim como eu faço. Ontem eu fiz uma venda de produto físico com a comissão R$417. Eu fiquei chocada de tanto que é bom, maravilhoso. Ontem à noite, fiquei tão feliz. Já pensou? Uma comissão de R$417? Pois é, fora as que eu fiz mais cedo, né? Mas essa bateu o recorde de produto físico, produto que tem dentro da mentoria. Então, você que já adquiriu a mentoria, vamos começar aí a trabalhar, que eu quero ver o resultado aí de todo mundo. Aí, gente, mãe já tinha arrumado aqui a cama, né? Ficou bem arrumadinho. E eu tô na luta ali, ó. Por quê, gente? Eu estava lavando louça, como vocês viram aí, mostrei a pia aí pra vocês. Aí eu já... Deixa eu pegar aqui o rodo que caiu. Aí eu já lavei louça do almoço.
Porque minha mãe fez almoço, aí eu fui lavar a louça. Aí tá tudo limpinho, acabou que eu deixei aqui secando e secou sozinho. Então agora eu vou colocar as coisinhas no lugar aqui pra finalizar, porque eu tô cansada. E eu tenho que dar umas aulinhas agora pras meninas, né? Que entraram na mentoria comigo, ajudar elas. E também à noite vai ter uma live aí sobre a mentoria, então hoje eu tô com a agenda cheia. Mas você sabe que eu gosto de limpar, de organizar, né? E também ajudar a mamãe, né, gente? Deixar tudo limpinho, tudo organizado. Tô falando com vocês limpando aqui o espelho. Então é isso, eu vou colocar as coisinhas no lugar, colocar um tapetinho aqui. E aí eu mostro pra vocês. When we were younger, we used to sit on the grass. Among the flowers, we just let the days pass by. People would tell us to get a grip of ourselves and get a job. We didn't care what we were told, 'cause when we were younger, we used to sit on the grass and go, damn, I don't wanna grow old. I wish I could turn back time. Stay up all night singing songs on the terrace. We didn't mind sitting out in the cold. It was impossible to make us embarrassed. We were free. Do you remember stealing smokes from your parents? Sometimes we got a bit out of control. When they found out we ran from home just to scare them. Banheiro finalizado, graças a Deus. Que banheiro grande. Eu não consegui limpar o vidro lá de fora, né, gente? Mas ó, a banheira tá limpinha. Olha aí, tudo limpinho. Olha aqui as coisinhas aqui arrumadinho. Olha esse chão maravilhoso, gente. Esse porcelanato branquinho, mas dá trabalho. Banheiro branco, deixa eu acender aqui. É maravilhoso, não é? Mas deu trabalho, gente. Deu trabalho, mas é satisfatório, né? Quando a gente limpa tudo, deixa tudo limpinho, é muito bom. E vocês me conhecem, eu gosto de limpar, eu gosto de organizar. Esse trabalho em casa, pra mim, caiu como uma luva, porque eu gosto de cuidar da casa. Então, eu vou ter tempo pra cuidar da casa, tempo pra trabalhar, e eu tô muito feliz com isso, muito mesmo. Ansiosa pra minha casinha tá limpa, pra minha casinha, né, terminar, pra eu começar a limpar meu chão. Ai, vai ser tão bom. Esse banheiro é maravilhoso, né? Maravilhoso, olha. Olha, gente. Aí tem esse tapetinho. Aí agora eu vou limpar aqui o quarto. Já tirei a poeira e vou limpar aqui o quarto. When we were younger, we used to sit on the grass. Among the flowers, we just let the days pass by. People would tell us to get a grip of ourselves and get a job. We didn't care what we were told, 'cause when we were younger, we used to sit on the grass and go, damn, I don't wanna grow old. I wish I could turn back time. Stay up all night singing songs on the terrace. We didn't mind sitting out in the cold. It was impossible to make us embarrassed. We were free. Do you remember stealing smokes from your parents? Sometimes we got a bit out of control. When they found out we ran from home just to scare them, we were. Gente, eu tô passando o pano. Ó, aqui eu ainda não passei o pano. Ninguém vê sujeira. Tanto que esse porcelanato é maravilhoso, olha. Olha aqui. Gente, mas olha a cor do pano. Então esse porcelanato é bom demais. Acho que vou pôr desse na minha casa. O que vocês acham? Vocês gostaram aqui desse porcelanato? É lindo, olha o brilho dele.
E aí eu vou terminar de limpar aqui, mas gente, tô impressionada, olha aí a sujeira do pano. Aí eu vou terminar de limpar aqui, pra finalizar aqui. When we were younger. Ai gente, que sensação boa, né? Ó, tudo limpinho, tudo organizado. Olha aí. E meu celular aqui, que eu fico respondendo, né, os clientes, também as minhas alunas. Olha aí que lindo, gente, tudo limpinho, olha que chão maravilhoso, um paninho que eu passei, ó. Aí eu liguei aqui a luz, né, do lustre, pra vocês verem que é tão bonito, ó. Lindo, né? E aí tá pronto, agora eu vou passar um paninho aqui na escada, ali na sala. Aqui também tá tudo pronto. E o Nicolas tá ali assistindo TV com a vovó e tá mal barulho. Maravilhoso, ó, tudo limpinho e arrumadinho. Ai, que lindo. Que sensação de paz, que sensação boa, né? Agora eu vou desligar aqui. Pra eu ir descendo agora, limpando o restinho aqui da casa. When we were younger, we used to sit on the grass. Among the flowers, we just let the days pass by. People would tell us to get a grip of ourselves and get a job. We didn't care what we were told. E aí, pessoal? Oi, gente. O que você tá fazendo? Tô fazendo biscoito amanteigado. É uma delícia. É? Aham. Ai, caiu aqui um pouquinho. Ah, e aí? Você vai ensinar aqui no canal? Aham. Eu vou ensinar aí. Oi, gente. Tudo bem? Eu tô aqui já fazendo, né? Um biscoito amanteigado aqui, né? E a gente vai estar utilizando aqui uma xícara de farinha de trigo, né? Eu já coloquei essa xícara. Mas eu vou dropar a receita, porque só uma fica muito, muito pequena, né? Fica pouco, né? Aham. Então é uma xícara, mas pode ser duas. É uma xícara a receita, tipo, pra duas, uma pessoa. Mas como aqui a família é grande, eu vou dobrar uhum. A receita. Então eu vou colocar aqui duas xícaras de farinha. Biscoito amanteigado, é? É. É uma delícia. Eu já ensinei no canal, só que eu ensinei de uma forma que não fica tão gostoso, né? Por quê? Não sei, fica diferente. É uma forma diferente. Ai. Ah, entendi. Então precisa de quê nessa receita? Nessa receita a gente precisa... Pra uma receita normal, vai ser uma xícara de farinha... Uma xícara de chá de farinha de trigo, né? Uhum. Também vamos usar 1/4 de xícara de chá de açúcar. Então eu já peguei isso aqui, né? Pra medir aqui. E eu já vou colocar aqui açúcar. Que é 1/4, né? Uhum. Então eu vou colocar 2/4 pra dobrar. Isso. Onde que tem 2/4 aqui, mãe? Deixa eu achar pra você. As xícaras, aqui ó, 1/4, 2/4. Ok, obrigada. Isso. Então, um copo de enxuto. Então precisa de farinha, açúcar e manteiga, margarina? Sim. Só esses três ingredientes? Sim. Aí a margarina, ou manteiga, né? Eu vou primeiro mexer aqui, né? Os secos primeiro, tem que mexer. Que é açúcar e a farinha. E você coloca uma pitadinha de sal pra dar uma quebradinha no doce? Não. Igual eu faço nos bolos? Não. Não? Não quer testar? Tá bom, vou testar dessa vez. É onde é que tá o sal. Olha lá, ó. É assim mesmo, só... Vai. Isso. Mistura, né? Uhum. Apagar. Ok, aí a manteiga, eu vou colocar aqui 4, quatro... O que que você não... Olha, aí a gente coloca aqui, tipo, duas, aí daí vê aqui... Colheres de manteiga? Uhum.
Aí daí a gente vai mexendo assim pra ver. É, até ficar no ponto de massa de pão. A gente vai mexendo, mexendo, até ficar no ponto de massa de pão. Se não ficar, você coloca mais manteiga. Né? Ou margarina, né? Sim. Por exemplo, aqui só duas, ficou muito seco ainda, muito, né? Muito seco. Uhum. Aí eu vou colocar mais uma. Vai aí colocar na manteiga de acordo, né? Uhum. Pra até virar uma massa, né? Uhum. Olha. Aqui, gente. Olha. Eu acho que já tá um pouco boa. Só que acho que preciso de um pouquinho mais de farinha, porque eu coloquei acho que muita manteiga. É por volta de 4 colheres de manteiga, gente. Tá? É umas 4 colheres de manteiga. Aí eu tô amassando aqui, amassando. Eu acho que já tá num ponto bom. Olha, esse ponto. Tá muito bom, eu acho, pra mim já. E agora, vou colocar aqui dentro. A gente vai passar um pouco de farinha aqui. Não, mexeu. Ai, nossa, gente, tá chovendo muito. Desculpa se tiver algum barulho de chuva aí. Com certeza vai ter, né? É, tá chovendo muito. Mas agora eu vou pegar aqui um negócio pra eu arrumar a massa e já volto. Vai. Olha, gente, eu voltei aqui, eu peguei isso aqui e já deixei a massa bem redondinha, né? Aí a gente agora vai passar aqui. Tá? Assim, né? A gente vai passar aqui até deixar bem fininho. Quando eu terminar, já volto. Olha, gente, eu já tô aqui arrumando a massa, né? É, fazendo aqui com esse copinho pequenininho aqui, né? Copinho de cachaça. Fazendo esses buraquinhos. Aí daí, essa massa que sobra aqui das bordinhas, eu faço a mesma coisa. Eu vou rolando com esse negócio aqui, né? Aí daí, agora minha mãe vai pegar pra mim a forma pra eu colocar as bolinhas. Aí, gente, quando eu vou fazendo as bolinhas que já tá feita, a mamãe vai colocar aqui dentro. Olha aqui, gente, eu já coloquei todos os biscoitos aqui e a gente vai colocar ali no forno. E eu vou pedir a ajuda da minha mãe pra colocar no forno, porque eu não posso, porque ainda sou criança, né? Tô aqui, tá mostrando. Mas eu vou colocar agora no forno. A vovó, né, na verdade, vai colocar pra mim. E aí, ficou pronto? Sim, mas é só um pouquinho, ainda tem no forno. Tá assando mais? É, o primeiro que eu vou comer vai ser personalizado da carninha. Não vai esperar esfriar pra ficar crocante? Eu vou provar esse aqui. Aí depois eu vou deixar esfriar pra ficar corcrante. Corcante? Dá, tá quente ainda. Espera esfriar um pouquinho. Porque senão se você for comer ele quente, ele é mole quente. Eu só vou provar esse aqui. Mas tá quente, amor. Deixa eu provar. Oh, meu Deus, que ansiedade. É aí, ó. Tá tão quente que não tá nem conseguindo pegar. Tô sim, ó, aqui, ó. Vou pegar agora. Deixa esfriar, porque ele fica quebradiço, fica bom? Bem. Muito bom. Deixa eu ver. Olha, ele fez até uma carinha, gente. Olha que gracinha, a boquinha e o olhinho. Vou comer um pedaço da boquinha.
Esse ficou bom. Esse acertou no ponto. Muito bem, parabéns. Obrigada. Vamos finalizar o vídeo? Se você gostou do vídeo, deixa um like, se inscreva no canal aqui embaixo. Beijo no coração. E até o próximo vídeo. Fica todo mundo com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau.